O medo de contaminação pelo novo coronavírus está mudando o comportamento das pessoas e, com isso, afetando de forma direta a economia. Este restaurante, por exemplo, servia pratos para 600 pessoas por dia. Agora, o movimento caiu cerca de 40%. Para evitar demissões e até o fechamento, já foram adotadas algumas mudanças. Nós estamos dando férias, reduzindo funcionários de cada setor. Quando esses retornarem, nós vamos dar férias novamente para mais dois e assim não tem prejuízo salarial para nenhum. A estratégia agora é investir no delivery. A entrega em casa. Vamos trabalhar sábados e domingos, todos aceitaram, né? Até porque a gente tem que fazer alguma coisa para sobreviver a essa crise. Para reduzir os impactos da pandemia do novo coronavírus na economia brasileira, o governo federal anunciou uma série de medidas emergenciais. Nos próximos 3 meses, serão investidos mais de 147 bilhões de reais. Quase 60 bilhões serão destinados para a manutenção de empregos. E para dar um fôlego a mais aos empresários, eles poderão adiar por 3 meses o depósito do FGTS e o pagamento da parte da União do Simples Nacional. Para as micro e pequenas empresas, serão disponibilizados mais de 5 bilhões de reais em crédito. E nesse período de 90 dias, as contribuições devidas ao Sistema S vão sofrer redução de 50%.